não posso encarar o... Peraí. Isso é música no fundo? É o feitiço. Já estamos entrando em Solville. Ah! Você era só uma criança. Exatamente. Já ouviu falar de trauma de infância? História de origem? Nossa, eu queria tanto poder usar os meus braços pra dramatizar mais agora. Mas você cresceu e virou um herói de verdade, cara. O meu herói. Ah, não diga que vai cantar uma música motivacional. Isso não vai funcionar. Lembra daquela vez com o bebê, irmão? Irmão. Botou o bebê pra dormir. Por favor, não faz isso. O vilão do tempo, Drax-Miniac, irmão. Irmão. Você vai superar. Só que dessa vez eu quis fugir. Sei disso. Mas você vai miar. É hora de rugir. É o Capitão Man. É o melhor. E não vou desistir até você tentar vencer, Capitão Man! Para! Poupe o seu fôlego, Henry. Não funciona. Eu não consigo dessa vez. Cara, a gente vai dar um jeito. Já vencemos vilões em aviões de carga, embaixo d'água e no topo de um trem em movimento. Eu disse que não consigo, tá legal? Vamos só ficar em silêncio e ignorar a música. Então tá. Então tá. Fechou. Fechou. Foi uma luta bem legal, irmão. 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 Foi, né? Essa foi maneira demais, meu irmãozão. Nós lutamos bem no topo de um trem. Vamos vencer de novo dessa vez. Tem uma belíssima voz. Quem vai te ouvir rugir? Vai ouvir o meu miau. É o Capitão Man, é o melhor. Não vou discordar de você nessa, Capitão Man. E eu vou testar se eu sei mesmo cantar de verdade, Capitão Man. Você chegou ao seu destino.